Na verdade, devia ser o seguinte: a mulher devia ser a pedreira e o homem o O servente. servente. E aí Como é faz um o pesado. casamento? Como é uma vida a A dois, dois, é. né? Que o homem, ele é o bosta e a mulher que manda na parada toda.